Para encerrar, o melhor São Pedro do Brasil, né? O melhor, pelo menos durante a pandemia, eu convido o artista de Barra Nova, Jó. Valeu, Jó. Jó Andrade, para encerrar. Encerrando com chave de ouro pra vocês. Vamos embora. A noite vem vindo, estrelas brilhando em nós, e vejo sorrindo e ouço a sua voz. São Pedro.